Eu sou o Whindersson. Sou fissurado em internet, cara. O bom de ter uma banda larga foda é que eu posso passar o dia inteiro jogando se eu quiser. Quer dizer, se minha mulher quiser, né? Porque se eu não der atenção, ela é quem joga. Sapato, bolsa, secador, qualquer coisa que estiver perto. Você não faz o que ela quer, minha amiga? Troca a senha do Wi-Fi. Um dia desse, ela botou a data do casamento no civil. O civil, cara, é sacanagem. Ela passou uma semana sem falar comigo e eu sem falar com ninguém. Não tinha internet. Ela chegou. Eu sou o Whindersson. E se a vida é desconectado já não é mole, a pior parte é ir no banheiro. O tempo não passa. Tu conta os azulejos, é 121, 122, 100... E nada. E nada. E sem conexão, a prisão de vento parece que vira prisão perpétua. Tu lê embalagem de papel higiênico, lê folheto de farmácia, lê bula de remédio. Esse remédio pode causar prisão de ventre. E tu fala, meu Deus, vou bater na madeira. Que banheiro que tem madeira, gente. Não seja off, seja on. Lá, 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 lá. Oi.